é o Yuri Hatch, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou estar mostrando dois tênis, mas primeiro deixe o seu like, se inscreva no canal e clique no sininho pra você receber todos os vídeos. E agora eu vou estar mostrando os tênis. Ó, esse é do meu pai, esse é meu. A gente comprou igual só pra combinar, só que meu pai nunca usou. Não sei porquê, eu já usei. E o nome dessa marca é Logos. Ele é da hora, de couro, cano alto. E o do meu pai tá aqui igualzinho, ó. E o nome é Logos. Ele tem um pano da hora, de couro. Como vocês podem ver aqui, ó. E é muito da hora, gente. E eu calço 39. E vocês devem estar pensando agora: nossa, que pezão grande. Mas é o meu número. E meu pai calça 50, brincadeira. É 42. Olha, ele é da hora, ó. Eles têm, ó, ele, os dois têm uns detalhes aqui, ó. Oh, beautiful Anna, don't you know that I wanna hug and kiss you, make you know that I miss you while we're apart. Oh, my heart. É isso aí, galera. Aqui foi mais um vídeo aqui do canal Yuri Had, mais um vídeo sendo lançado, mais um tênis da coleção. E hoje eu mostrei o tênis Logos. Valeu, galera! Tchau! Sweetest.